Senhor presidente, senhores vereadores, queridos amigos da imprensa, pessoal que está nos assistindo na internet. Bom, também quero saudar, parabenizar. O final de semana eu estive num evento chamado Downhill, no Autódromo de Cascavel. Foi muito legal, intenso, várias modalidades, uma participação de uma galera que vem de fora. Com isso, trazendo também aí uma economia maior, um trabalho com hotéis de Cascavel, restaurantes, fomentando mais a nossa economia. Um trabalho super legal, meu amigo Daniel, que organizou esse evento, juntamente com a Vanessa, a Raquel, tantos amigos. Então, parabenizar, foi um evento super legal, tempo ajudou claramente, então ficou muito 10. Também nós tivemos aqui, com os amigos aí, a votação de louvores, né, juntamente aos motoclubes de Cascavel. Quero lembrar também do super eventos aí, o Augusto Bittencourt também, com On The Road, que também marcou uma história em Cascavel com On The Road. Tomara aí que possa retornar novamente esse evento que envolveu vários motoclubes a nível de Brasil, a nível internacional. Teve uma fomentação enorme da economia, com grandes shows nacionais. Então, quero saudar também o Augusto Bittencourt por fazer esse grande evento em Cascavel, que é On The Road. Tomara a Deus que possamos voltar. E agora eu só quero retomar o seguinte: nós tivemos ontem, então, claramente, a nossa votação. Agradecer de novo a votação dos amigos aí, a nossa CPI das Fossas. E voltar um pouquinho aqui, meu amigo Celso Damolim, ao tempo onde teve a CPI das Máquinas, que foi arquivado. Então, claramente, essa CPI foi a fundo, trabalhou imensamente para que pudesse. Teve na época aqui o Cláudio Gaiteiro, o Flare, meu amigo Paulo Porto, que fez um relatório à parte, né, para não arquivar, mas manteram então arquivado. Então, só estou retornando então que CPI se tornava impeachment. Então, para que a gente não venha com aquelas balelas, inclusive quando a imprensa fala, é importante a imprensa falar assim, aí coloca os pingos nos is. Então, as pessoas têm que claramente saber nivelar as falcatruas que acontecem a nível de Brasil, os esquemas que acontecem, os telefones, os grampos que acontecem a nível de Brasil. Então, com isso, nós temos a tranquilidade de fazer a coisa certa. Então, com isso, não tenho dúvida do Misael, do Mazzucchi, que hoje, levando, já conversando já com o Misael e também com o Mazzucchi, que logo, logo vamos ver a mesa diretora, ver com o presidente, e levar até o Ministério Público, mas que continue a investigação, que não pare por aí. Abre a tampa não só das pessoas citadas no processo, que é o Valdeci Natti, também lá o Bianô, mas as empresas também, que possam fazer um link. É isso que está acontecendo a nível do Brasil. Não está vendo um link? Pega com delação premiada, abre a tampa e todo mundo vai preso. No Brasil tem que parar de tapar o sol com a peneira, tem que parar de amaciar. Não temos que ter realmente corrupto aí de amiguinho. Tem que levar todo mundo em cana, realmente o Brasil tem que passar limpo. Começa com todos nós, cada um participando de forma clara, fazendo o seu mandato de forma transparente. E é isso que eu venho falar agora, meu amigo. Inclusive, na denúncia também que você já está levantando, que é muito boa, na Secretaria que nós vemos de Educação, também levantado pelo Paulo Porto, fazer uma sindicância completa, que é muito importante. Porque, na verdade, essa situação de quem já está há muito tempo no poder, quem está há muito tempo trabalhando no cenário, nós vemos aí servidores e tudo mais, quem tiver no meio do maracutaia tem que ser levado. Tem que ser julgado, tem que ser condenado, tem que levar fim. Porque tem que parar de achar que fique impune e fique de boa. Acabamos com essas maracutaias em Brasil. A cada pouco nós vemos que isso estão estampados nos jornais, independente de partido político. Então, sabe o que eu penso, meu amigo? Pessoa não tem mais representatividade em qual partido você está. É o ser humano, é o indivíduo. Então, parar com essa balela. Estou em tal partido, defendo isso. Eu defendo o que é certo. Então, com essa CPI, eu não tenho dúvida de clareza, da dignidade, da forma com que eu trabalho, com a forma que os meus nobres amigos trabalham. Então, dessa maneira também, as próximas CPIs, inclusive, senhor presidente, que mudemos o regimento interno, que o denunciante possa fazer parte, acompanhando o Senado Federal. Que então o denunciante também faça parte. Abra também a tampa da fossa, tá bom, meu amigo Celso Damolin? Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado.